Os inimigos acharam uma bomba, protejam-na. Ainda resta um agente. Inimigos eliminados, missão bem sucedida.
você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Segundos para inserção. Inserção em 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. Nossa. Sabe que eu não sei foi de coisa que eu já esqueci o nome. De. Mas... Tá no mesmo lugar? Nossa, se tiver no mesmo lugar é uma delícia, hein? Não tá exatamente no mesmo lugar, mas tá bom. Os inimigos acharam uma bomba. Preparado. Vou ter que me reforçar e eu vou reforçar então. Ah, tem que reforçar aqui também. Boa, boa, boa. Vou reforçar aqui, galerinha. Vai comigo aqui, alguém, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tô aqui, deixa eu entrar aqui, mano. Nossa, eu já reforcei, já, tá bom. Não! Pelo amor de Deus, espera aí, mano! Armadilha na passagem, afastar da área de explosão. Preparar para ação hostil.
arriscar se continuar nessa zona. Eles te avistaram. Arame farpado instalado. Bem-sucedida. Essa foi demais, essa foi boa. Você precisa achar o container biológico. Muito bem, container biológico localizado. Container biológico localizado. Prosseguir até sua localização. Thank you.
unidade inimiga. Elimine a ameaça. Defenda o container. Último inimigo sobrevivente. Suspender a proteção da sala. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Papi, te van a subtornar el truco? Sure, no.